de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Ele é a rocha da nossa vitória. É nossa força em tempos de fraqueza, uma torre em tempos de guerra. Ó, esperança de Israel. Ele é o leão da tribo de Judá. Jesus tomou nossas cadeias e nos libertou. Força em tempos de fraqueza, uma torre em tempos de guerra. Esperança de Israel. Nossa força, nossa força em tempos de fraqueza, uma torre em tempos de guerra. Nosso comandante, oh, ele é o nosso comandante. Oh, é claro. Amém, glória a Deus.